bonito, cara. Tá, deixa eu pegar o meu óculos aqui, que eu não consigo chegar muito bem sem ele. Aê, peraí, deixa eu pegar aqui, pronto. Ah, beleza. Tá, deixa eu pegar minha mochila. Deixa eu pegar minha câmera, né, pra não esquecer. Beleza. Peraí, deixa eu pegar a câmera aqui direito, calma aí. Ah, pronto, peguei a câmera e a minha mochila. Beleza, vou pegar um pão ali, que eu acho que meu pai deve ter deixado ali. Ué, pai? Tá, depois eu procuro ele. Deixa eu tomar banho, porque ninguém merece esse laboratório fedendo. Beleza. E hoje esse ônibus vai passar aqui de manhã cedinho, velho. Hoje eu não vou perder esse ônibus. Agora. A maioria das vezes eu perco, mas eu acho que eu vou estar preparado esperando ele, velho. Não tem como perder. Mas tá, cadê meu pai, velho? Meu pai não tá aqui. Ué, velho. Ah, tem um papel aqui, deixa eu ver. Papai tem que vir aqui trabalhar mais cedo. Deixei o pão ali. O pão parceiro lá na Oscorp. Tá, né? Tá. Agora, já que... Agora tá. Ok. Beleza, agora tem que chegar na Oscorp. Caraca, tem que chegar logo. Ai, não. Kevin, você é burro, cara. É aqui, ó. Beleza. Deixa esse aqui. Beleza. Agora tem que chegar logo. Vou pra chegar no ônibus, beleza? Eita! O ônibus já passou, cara! Ah, cara, que droga! Ah, não, ali, ali! Ei, para o ônibus! Para o ônibus! Alguém faz ele parar! Ah, não, perdi de novo! Não, não, não! Que droga! Agora vou ter que ir a pé agora! Agora vou ter que ir a pé agora! Ai, caraca, esse ônibus nunca parou pra mim, cara, que droga. Tô começando a achar que eles estão tirando uma com a minha cara, sério, mano. Oh, para o cara, para tudo. E aí, Arthur? Caramba, mano. Chegou, cara. O ônibus te não deixou? Tô, velho, esse ônibus não para mais pra mim. Aqui, pai, esse aqui é meu amigo de função. Bom dia, senhor Osborne. Opa, você que é o Kevin? Muito prazer. Sim, sim, o prazer é tudo meu. Eu vi que você é um inteligente estudante. Ah, é, às vezes eu sou inteligente. Ontem fiz umas pesquisas do senhor. Ah, tá. Só que, Harry, ô, Arthur, a gente já tá atrasado, hein, velho. Tá, tchau. É, a gente já tá atrasado. Tá. Bom dia. Ah, olá, bom dia. É, que a tia da turma que tá aqui na excursão. Ah, qual é o nome de vocês mesmo? Meu nome é Kevin. Isso, meu nome é Arthur. Tá, Kevin, Arthur. Tá bom, podem subir lá nas escadinhas. Beleza, acho que o Riquelme deve estar lá, hein, nosso amigo. Ai, espero que ele tenha montado Lego, que a gente sempre monta Lego, joga bola e joga videogame. Verdade. Ah, oi, Riquelme. Oi, cara, tudo bem? Tudo. Caraca, velho. É o laboratório da Oscorp, velho. Legal, velho. Nossa. Ah, bom. Nossa, que legal, velho. É o laboratório. Caraca, velho. É o laboratório da Oscorp. Que legal, velho. Ah, nem tanto, vai. Ah, tu é legal demais, velho. Caraca. Nossa. Essas aranhas são muito legais, velho. Não, os monstros. Bom dia. Ah, olá, bom dia. Sim, eu acabei me atrasando. Ah, entendi. Nossa, então aqui pra apresentar esses bichos aqui. Que é o Blaze, não dele. Exatamente. É esse trabalho sobre ele. Caraca, já estudei sobre ele, cara. Ele só tá fogo, então vou tirar foto aqui. Pronto. Tira a foto mais de perto aí, ô nerdão. Ah, mano, se ferrou já. Toma essa. O que você tá fazendo aqui? Ai, para, preto. Pedro, nerdão. Não se esquece que ele tá ferrado amanhã, tá ligado? Ai, meu Deus. Nossa, que nossa, que laboratório legal. Ô, esses garotos que eu senti não aprendendo nada em casa. Ah, nem me fale. Até na escola, na sala de aula, esse cara me enche o saco. Ah, se devia ter dado um soco na cara dele. Ah, também não gosto muito de briga, nem de confusão. Eu entendo também. Na cidade eu também sofria muito briga, mas tudo bem.
Eu fiz 50 menos, ó. É tudo oficial, mano. Eu tô voando aqui, eles voam, não? Não, não, não. É que eles são assim mesmo. Eles ficam deitados no chão. Ah, tá. Tudo tá bom, então. Legal esses morcegos. Vou tirar até uma foto deles também. Pronto, tirei uma foto. Tá. Que é isso daqui? Ah, essas daqui são as aranhas radioativas. Tem 5 aranhas. Tem 7 aranhas ali. 7? Eu só tô vendo 6 ali. Por enquanto eu tô vendo que tem 7. Não, acho que, pera aí, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tô vendo 6 ali também. Acho que deve ter pegado outra aranha pra fazer uma salização. Tá fazendo uma analisada, eu acho. Tá. Caramba. E essa faixa aqui? Essa faixa aqui é pra você não pode passar, porque eu sei que tem umas aranhas que picam com a gente. E você não deve ultrapassar essa faixa. Legal, garoto. Não ultrapasse a faixa. Ai, tá bom, não vou ultrapassar. Ai, meu Deus. Mas essas aranhas são muito legais, velho. Que legal, velho. Meu Deus, essas aranhas são muito legais, velho. Que legal, velho. Ai. Ah, oi. Eu posso tirar uma foto? Pode. Tá, cadê você? Ah, tá aqui, né? Cadê você? Tá aqui. Ah, tá. Legal. Nossa, laboratório da Oscope da hora. Caraca, que laboratório da hora, velho. Que legal. Ai, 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 que isso? Ai, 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 foi mais, velho. Ai, ai. Ah, isso aí mordeu. Caraca, velho, meu braço. Ai, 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 ai. Ai, ai. Ai, ai. Garoto, você está bem? É. Tô bem, eu acho. Mas eu acho que eu vou pra casa. Tá, tá bom. Oi, Riquelme. Ah, oi, cara. Vamos montar a Estrela da Morte? Hoje não vai dar, Riquelme, que eu tô muito mal. Não, bora, bora. Não, vamos ver as aranhas, os bichos. Não, não, não. Depois... Não, não. Agora eu vou ter que ir. Ai, caraca, velho. O que será que tinha naquela aranha, cara? Ai, o que será que tinha? Ai, o que será que tinha? Ah, o que será que tinha naquela aranha? Ai, velho, o que será que tinha naquela aranha radioativa, cara? Ai. Ai. Oi, pai. Oi, meu filho, o que aconteceu? É que eu tô me sentindo um pouco mal. Vem, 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 vem aqui, vem, vem sentar. Não, pai, eu tô muito mal. Vou deitar um pouco. Não, senta aqui, vai, pra gente conversar. Não, depois a gente conversa, pai, eu tô muito mal. Tá bom. Ah, que será que tinha naquela aranha, velho? Ai, ai, ah, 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 ai, ah.